Olá pessoal, somos os animais da Fazenda Kids. Estamos muito felizes de estar aqui com vocês. No nosso canal vamos mostrar tudo sobre os animais da fazenda e da nossa natureza. Então não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilharem nossos vídeos com os amiguinhos, pois isso nos ajuda demais. E sem delongas, vamos para o vídeo de hoje, esperamos que gostem. O porco doméstico é um mamífero facódon não ruminante. Além da carne, os animais também fornecem banha, couro. Seus resíduos podem ser usados como fertilizantes para as plantações. Os porcos são um dos animais de fazenda mais antigos. Eles foram domesticados pelos humanos antes mesmo das vacas, cerca de 7.000 anos atrás. Atualmente, há 1 bilhão de porcos no mundo. Porcos são capazes de se relacionar com pessoas e outros animais e expressar amor. Eles gostam de viver em grupo e dormir juntos. Os porcos são conhecidos por sua gula. Porque são onívoros, os porcos podem comer quase tudo, até pequenos répteis. Os porcos comem devagar e apreciam a sua comida. Suas comidas favoritas são grama, raízes, frutas e sementes. Mas pode se adaptar à dieta com base na disponibilidade de alimentos. Os porcos nunca usam os lugares onde comem e dormem como banheiros. Isso só acontece quando não há espaço suficiente. Os porcos também adoram tomar banho em água.